Olá, amigos da TV Sete Lagoas, estamos com mais um programa Papo de Esporte. Hoje temos a honra de receber aqui o professor Raineri de Souza. Seja bem-vindo, Raineri. Muito obrigado. E o atleta de karatê, Jefferson Tadeu. Seja bem-vindo, Jefferson. Obrigado. Vou começar com o Raineri aqui. Raineri, você, né, é proprietário da Academia Shindokan, uma pessoa super conhecida no esporte especializado em Sete Lagoas, né? Trazendo uma novidade aí, né? Um atleta de ponta aí da sua academia, né? É verdade, mano. É uma satisfação estar aqui na TV Sete Lagoas, que mais uma vez nos agracia com essa participação. Eu falo agracia porque é a TV que abraça não só o karatê, mas todos os esportes, e isso é muito importante. A falta de patrocínio faz com que a gente enriqueça o trabalho através da divulgação, e a TV Sete Lagoas tem feito isso, sabe? Agora, o Jefferson aí é uma glória, graças a Deus, porque foi resultado obtido por ele mesmo, o esforço foi dele. E estará em julho participando do Campeonato Brasileiro em Campina Grande, Paraíba. Muito bem. Só abrindo um parênteses aqui, Rainer. Vocês, os especializados, são sempre bem-vindos aqui no nosso programa, porque, inclusive, o primeiro programa Papo Esporte teve a sua participação. E não é um programa diferente, não é um programa apenas de futebol, né? O futebol está no sangue do brasileiro, realmente é o esporte mais popular, mas aqui na TV Sete Lagoas, também o especializado tem o seu espaço. Não, isso eu vi mesmo. Inclusive nas edições anteriores da Copa Sete Lagoas de Karatê, aonde a TV Sete Lagoas está presente lá com seu diretor, o Santiago e a equipe, e recebendo aí 22, 23 municípios em 2 dias de competição. Quer dizer, é a cidade que recebe um grande número de atletas e turistas, e por que não? Muito bem. O seu trabalho na Shindokan, Rainer, você dá para falar para o telespectador, assim, em breves palavras, como é a história da Shindokan, como que começou, como que foi? É, a Shindokan esse ano são 30 anos, sabe, Arley? São 30 anos de glória, de vitórias mesmo, porque é uma academia filiada à federação. Não basta simplesmente abrir uma academia. Primeiro você tem que ser faixa preta, reconhecido, federado, e assim a sua academia. E estava em Belo Horizonte, recém-formado, que meus pais receberam um convite para trabalhar aqui no ramo de calçado, né? E aí, solteiro, vim morar com eles, recém-formado, tentei abrir a academia, e hoje é Shindokan com 30 anos, lá. Realmente. Jefferson Tadeu, né, um atleta da categoria juvenil, né, 14 a 15 anos, e parece que ele já está mostrando todo o potencial, né, Jefferson? É isso aí, preparando. Estamos aí preparando, treinando muito. Tá, você. Somar. Há quanto tempo que você pratica o karatê? Eu vou fazer 6 anos. E parece que esse ano de 2011, né, 2010 para 2011, você logrou muito isso, né? Você é o atual campeão mineiro da categoria, né? Isso aí, tem que ter muito desempenho, preparo, vontade, treinar muito, pra chegar lá e fazer bonito, né? Não pode decepcionar, tem que ter muito treino. Agradeço aí a todos aqueles que me ajudaram, estão me ajudando até hoje. E é isso aí, bola pra frente. Certo. Como que foi, Jefferson, a sua atuação aí nesse Campeonato Mineiro? Como é que foi aí? Foram muitas etapas, teve que vencer muito adversário. Conta aí para o nosso telespectador. É assim, né? Tem muito, no começo, como eu já disse, tem muito treinamento, tem que treinar demais. Porque quando você quer alguma coisa, você tem que lutar para conseguir. Chegando lá, manter a tranquilidade, a calma, fazer o que você aprendeu, o que você sabe. Muitos adversários, assim, chegar muitos não teve, né? Porque não é todos que vão. Mas tem muita dificuldade, não é fácil, não é só você chegar lá e lutar. Tem que estudar um bocado, aquele processo todo. Mas o negócio é o seguinte, é chegar e fazer o que você sabe, o que você aprendeu. E mostrar bonito. Muito bem. E o professor estava lá presente, né? Acompanhando o atleta da academia e com muito orgulho, né, Rainer? É isso aí. É, eu estava fazendo parte da arbitragem, né, mineira, como sou árbitro nacional, né? E automaticamente, para chegar nacional, a gente tem que ser mineiro também, que é do nosso estado, né? Então eu vi lá, de vez em quando saía um pouquinho lá da área lá para ver o que que estava acontecendo com o Jefferson. Mas o bom dele, o Arley, foi que ele participou
esse ano, lá em Pouso Alegre, da Copa Brasil. Ele sabendo que queria êxito maior, eu levei ele para participar da Copa Brasil, que estavam lá vários estados. E por grande surpresa nossa, né, que muita gente às vezes desacreditou, ele foi campeão lá, lutando com atletas do Rio, São Paulo, Brasília. Foi campeão lá. Então foi uma glória, quer dizer, foi o primeiro passo. Consequentemente, participou do festival aqui em Belo Horizonte, ficou em segundo lugar. E em Pouso Alegre, que foi a classificatória para o brasileiro, caso ele classificasse em primeiro lugar. E assim aconteceu. Foi campeão da categoria 14, 15 anos, cadete. E automaticamente já no site lá da federação já está lá ele, atleta convocado. Agora correr atrás dos patrocínios, né? Que não é fácil, né? A passagem, hospedagem e assim por diante. Que me parece que agora vai haver o Campeonato Brasileiro da categoria, né? E o Jefferson vai representar a Academia Shindokan, consequentemente a cidade de Sete Lagoas, né? E Minas. E Minas. E onde vai ser essa competição? Assim, vai ser lá no estado da Paraíba, né? Na cidade de Campina Grande. Vamos estar junto lá e correr atrás aí dos patrocínios que possam ampará-lo para que ele desloque, né? Então, bola para frente, como ele falou mesmo, garra. Tem lá três professores lá treinando com ele, né? Que é o Wilson Júnior, o Rainer e meu filho lá. E o Stefano, vários outros atletas lá, preparando ele para estar lá. Ele treina diariamente e, se Deus quiser, com a vontade e garra que ele tem, vamos lá buscar uma classificação, sim, por que não? Muito bem. O Jefferson, essa competição que você foi campeão, foi a primeira competição sua oficial, já disputou outras. Qual foi o nível dessa competição? Você acha que está bem preparado para o brasileiro? Temos que ir no treinamento com calma, né? Não pode muito, tem que confiar assim, mas não pode ir contando, muito confiante, direto, né? Mas foi campeonato mineiro, foi meu primeiro. Aí a gente fica meio surpreso assim, ansioso, com vontade de ir, Você esperava vencedor. ser campeão mineiro ou foi surpresa para você também? Não, já esperava sim, com o ritmo de Tinha um sonho, treinamento. né? Isso era um sonho, chegar onde eu tô chegando hoje aí. Já esperava sim, com os treinamentos eu já percebia que eu era capaz. Por que não, né? A gente pensa, porque ou muitos conseguem, porque eu não posso conseguir. É só basta eu querer. E Certo. pensei positivo aí, com esforço de todo mundo, incentivo de todo mundo, me apoiando aí. E cheguei lá, fiz o meu trabalho. Foi o primeiro, fiquei meio surpreso assim, meio seguro, mas me soltei, fiquei tranquilo. Tá, por falar em incentivo, a família está ao seu lado sempre, né? Com certeza, né? Não, está. Graças a Deus. Tá. E na família tem algum praticante também de arte marcial? Ou você simplesmente surgiu o interesse ou tem alguém na família que você pegou como espelho? Não, só eu mesmo. Ninguém esperava, né? Ninguém acha que moria jogador de futebol, poxa. Não, mas aí surgiu um karateka aí. Vamos subindo em frente, seguindo em frente, subindo na vida. Muito bem. Isso aí. Professor Rainer, para o brasileiro vai ser em julho, né? Em junho agora eu participo do Campeonato Brasileiro como árbitro. Vai ser agora em Florianópolis, Santa Catarina, em junho, né? Correto. E em julho é o Jefferson. É o Jefferson que vai estar lá, se Deus quiser, né? Tá, e esse campeonato brasileiro, qual que é o nível dele? Realmente é os atletas de ponta do Brasil, da categoria, que vão estar competindo? Ou não é todos os estados? Só para a gente ter aqui um parâmetro do que o Jefferson vai enfrentar lá em Campina Grande. Ele vai enfrentar atletas tão bons como ele, né? E é Brasil todo. No último campeonato brasileiro, estava lá 18 estados. Quer dizer, não é meia dúzia de estados. 18 estados e cada estado leva três atletas. Então, olha para você ver, para ele chegar na semifinal e final, são cinco, seis, às vezes sete lutas. Para ele chegar na final, para subir ao pódio. Mas, é como ele falou, humildade, simplicidade,
não faz mal a ninguém. Fazer seu trabalho, sabe? Eu penso que a primeira luta, ele vai concordar comigo, é a mais difícil. É, né, a pessoa fica com expectativa, É. né, nervosismo. É, porque você perdeu a primeira luta, se não estiver repescagem, pode fazer as malas e ir embora. Então, a primeira luta é primordial. Então, ele vai encontrar, sim, dificuldades, mas está sendo bem preparado, até o espírito de paz, Deus no coração, que vai chegar lá, viu, o Arlen? É, e a academia Shindokan, ela, né, já tem todos esses anos de trabalho aí no karatê, e ele está treinando num local muito conceituado, porque pelo que eu sei, a Shindokan é atual campeã regional de Minas Gerais, né? Explica pra gente aí, Rainer. É porque o estado muito grande e a federação resolveu em dividir o Triangulino, Centro Mineiro, Alto Paraíba, né, que fala, né, Norte, Nordeste. Então, assim, sabe, essas regiões, porque que aí não tem jeito da gente sair daqui que um estado muito grande para competir lá do outro lado do As vale. competições são regionalizadas. Exatamente. E você vê que a nossa área é fortíssima. Capital e adjacência é fortíssimo. E a Shidokan, graças a Deus, aí com o trabalho dos alunos, conseguiu estar aí com a primeira colocação, levando o nome de Sete Lagoas a todos os cantos de Minas e do Brasil. É realmente é um motivo de muito orgulho, né, Jefferson? Isso aí. Ok. A gente está encerrando o primeiro bloco, Rainer. A gente vai falar no segundo bloco sobre essa questão também da academia, esse trabalho que ela faz há muito tempo, da Copa Sete Lagoas, né, do seu trabalho como árbitro, Tudo bem. tá? E conversando mais também com o Jefferson sobre o brasileiro da categoria na Paraíba. Amigos da NET, voltamos já com o segundo bloco do programa Papo de Esporte.